Olá, boa noite, bom dia a todos. Aí mostrando a fogueira de assar milho aqui, ó. Pamonha, canjica, curau, cuscuz, mingau. Pois é. E a fogueirinha aqui assando milho aqui, ó. Pois é, gente boa do canal, obrigado a vocês aí que assistem o canal, esse canal aí que leva até você as informações do nosso sertão. Que coisa bonita aqui, ó. Pé de manga, a manguinha aqui, ó. Isso aqui é uma manga. Pois é, isso aí. Você aqui do canal, que está curtindo o canal, se inscreva, dê seu like. Ah, você já comeu milho assado esse ano? Você já comeu uma canjica? Já comeu uma pamonha? Pois é, muito bom. Aqui é o Nordeste, sertão da Bahia. Festa do milho. Pois é, mostrando para você de todo mundo, de todo o Brasil, de toda a Bahia, aqui do sertão, esta beleza que é a beleza do nosso sertão. Se inscreva no nosso canal, se inscreva, dê seu like, participe, comente do que você achou aqui do canal, tá bom? Valeu, gente, valeu, galera. Aquele abraço especial para todos vocês que sintoniza no canal, ok? Aquele abraço.